No vídeo de hoje, tudo sobre o segundo dia de testes da pré-temporada da Fórmula 1. Olá, amigos! Sejam muito bem-vindos ao canal Fórmula 1 Esportes. E o segundo dia de testes da pré-temporada da Fórmula 1 no Bahrein teve outra surpresa. Nessa sexta-feira, Guanyu Zhou liderou a tabela de tempos gerais, seguidos por Max Verstappen e Fernando Alonso. Zhou, que usava os pneus C5 macios da Alfa Romeo, superou o tempo feito por Verstappen e assumiu o primeiro lugar geral da tabela, com o tempo de 1 minuto 31 segundos 610 milésimos já na noite do Bahrein. Como dito no vídeo de ontem, esses tempos são apenas indicativos e nunca conclusivos, porque as equipes jamais irão revelar o potencial máximo de seus carros durante os treinos da pré-temporada. Mas os tempos de hoje podem nos indicar algumas coisas. Por exemplo, o carro da Alfa Romeo mostra um equilíbrio muito bom. Esse tempo do Zhou, apesar de ter sido com os pneus super macios, foi um tempo bem rápido. Mas se você considerar que o pneu super macio é cerca de 0,8 milésimos de segundo mais rápido que os médios, podemos concluir que o carro da Red Bull ainda tem bastante espaço para baixar esse tempo. Quem sabe até mais de um segundo até o dia da qualificação. Isso porque Verstappen estava com pneu médio, já o Zhou estava andando com pneu super macio. Hoje vimos o Verstappen voltar à pista depois de completar 157 voltas ontem. Mas, diferentemente da quinta-feira, o holandês hoje deu apenas 50 voltas, mostrando que a Red Bull está com um carro bem redondo e equilibrado. Pela manhã, o Pérez andou e fez sua estreia, mas o centro das atenções continua sendo Verstappen. Pérez ficou apenas com a 14ª posição, enquanto o holandês ficou em segundo a poucos centésimos do tempo mais rápido. A grande decepção do dia ficou por conta da Mercedes. É, meus amigos, além de não passar do 13º colocado e 15º nos tempos de hoje, tomando mais de 2 segundos do tempo do Zhou, ainda vimos o George Russell quebrar sofrendo uma falha hidráulica no meio da tarde. O carro da Mercedes de hoje parecia bastante desequilibrado. Se você ver nessa imagem, dá para perceber que o Hamilton briga muito com o carro. O carro patina bastante na pista. Toto Wolff afirma que, por conta das altas temperaturas do Bahrein, a equipe teve dificuldades de achar o equilíbrio ideal do carro. George Russell ainda foi o responsável por paralisar as atividades com uma bandeira vermelha. O W14 parou na pista e demorou um pouco para poderem tirar o carro de lá. De acordo com a Mercedes, o carro teve um problema hidráulico e, por conta disso, o dia de teste da equipe acabou mais cedo. Mais um dia de destaque para Fernando Alonso, que fechou em terceiro lugar geral, aparecendo mais uma vez no top 3. Na quinta-feira, ele tinha fechado a sessão em segundo, atrás apenas da Red Bull do Verstappen. A equipe que mais vem me surpreendendo é a Aston Martin. O carro mostra um equilíbrio muito bom, o Alonso está trazendo toda a sua experiência para a equipe, o que é um fator importantíssimo para o desenvolvimento do carro, que parece estar com um conceito bem promissor para esse ano. Na McLaren, outra sessão discreta. Zak Brown disse que o MCL60 não é um bom carro e tudo será modificado ao longo da temporada, o que pode ser um grande problema. Eu já venho batendo nessa tecla há um tempo com relação à McLaren. Eles foram a equipe que menos trouxeram atualizações em 2022 para o carro, afirmando que já estavam trabalhando no projeto de 2023. Então, como você vai desenvolver a sua curva de aprendizagem desse novo conceito de carros? Se você não atualiza o seu carro, se você não traz atualizações, se você não traz pacotes aerodinâmicos robustos, como que a Alpine trouxe durante a temporada inteira do ano passado, então o reflexo disso estamos vendo nesse carro de 2023. Uma McLaren com problemas, que não entende os problemas do conceito, e que por conta disso poderemos ver uma McLaren muito abaixo do ritmo habitual nas primeiras corridas do ano. Mas e aí, o que você achou do segundo dia de teste da pré-temporada do Bahrein? Diz aí nos comentários. E não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Um forte abraço para você e é isso aí. Fui!